Olá pessoal, daqui é o Mecanaço, aqui para vos trazer mais um vídeo. Desta vez estou-vos a trazer mais um jogo indie. Desta vez estou-vos a trazer o Tower Master, que é um jogo de plataforma. Vocês podem jogar com os vossos amigos. Eventualmente posso fazer um com vários amigos meus, mas para já vou fazer um jogo a solo. Vamos escolher então aqui o primeiro nível. Jogas com as setas e com o espaço. Ok, dê-me só um momento. Ok, sim, está melhor. Vocês vão tendo aqui bastante cuidado. Este jogo por acaso é bastante divertido e ao mesmo tempo bastante desafiante. Não sei o que é que se está a passar. Ok, peço desculpa, mas isto está demasiado rápido. Não, não. Vai, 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 vai. Salta, salta. Vai, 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 vai. Ah, porcaria do lag. É agora, é agora. É agora que eu vou conseguir. Ok. Não. Não! Assim não vou longe. O que é que se passa? É agora. É agora que eu vou conseguir passar. É agora. Então, já consegui terminar este nível, agora não consigo porquê. Não. Parecia que estava longe do sítio. É agora. É agora que eu vou conseguir terminar. Então, fogo. Bom. Não. Fail. Salta. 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 Não. Olha o que eu consigo fazer. É isto? Yeah! Não! Andou demasiado. Fecha. Fecha. Salta. Então. Vai ser agora. Não! Porcaria do lag. Não! Idioto. Sim, sim. Yeah. Não. Não. Vou ter que conseguir pelo menos fazer este nível neste vídeo. Salta! Salta! Não!
Não! Yes! Aquilo me acertou! É agora. Salta. Ah, consegui. Espera. Espera. Ah. Eu parei antes, forças. Ok, já consegui chegar até aqui. Não! Ok, já estou aqui outra vez. Ok, já estou aqui outra vez. Ok, finalmente cheguei até aqui. Não! Solta! Não! Tá quase ali. Não! Vai! Não! Salta. Ah. Consegui. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado deste bocado. Um abraço e até ao próximo vídeo.